Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos vocês estejam muito bem. Hoje é o melhor vídeo da semana, SBS. Perguntas feitas por vocês, meus amigos, respondidas por quem não tem gabarito nenhum, mas quando está de bonezinho do MC Brinquedo, as respostas fluem da minha mente para essas perguntas perguntosas. Quer mandar a sua pergunta aparecer aqui no vídeo? Simples, fácil. Os links estão aqui na descrição e fixados no primeiro comentário. Clica, vai te mandar ou para a comunidade aqui do YouTube, no canal, ou para o meu Instagram. Aliás, se você quiser conversar comigo, o Instagram é o lugar mais fácil. Tem um post fixo, manda sua pergunta para ser lida aqui no vídeo. E mais um recadinho rápido, está tendo live todos os dias lá na Twitch, perfeito? Então vão lá, umas 2 horas já estou online, fica até umas 4, 5 horas batendo papo, tá bem divertido. Espero você lá também pra engrandecer aquela live, só tem bicho doido lá. Bora lá responder então essas perguntas perguntosas dos meus grandes amigos. Dirigido por você e sua família. Então bora lá, eu sempre começo com a pergunta que tem mais like, vocês sabem, mas é uma selvageria total pra galera postar primeiro, achando que vai ter mais engajamento, e hoje eu vou fazer diferente. Hoje eu vou pegar a última pergunta postada para começar esse vídeo aqui para todo mundo poder participar. E a pergunta é do Kevin Xavier, Kevin Xavier. Ele perguntou aqui se eu acho que o cara azul pode ter a fruta do Zoan Corvo Desperta. Olha, a fruta do cara azul é curiosa. Eu não acho que seja somente uma Zoan do Corvo. Pode até mesmo ser uma paramécia especial. Uma fruta da pena, por exemplo. Ou sim, uma Zoan mítica do corvo. A gente sabe que o corvo, o cara azul no Japão, tem um grande símbolo daquele país. E não dá para ainda afirmar que é de fato uma Zoan. Pelo fato de ele conseguir se espalhar em diversos corvos e se reunir novamente. Funciona muito parecido com a fruta do Molt do Katakuri, por exemplo. Ou a fruta do Marco, que agem muito parecidas ali com homologias. Mas a gente tem a fruta do Flamingo, que era bem interessante. E talvez possa ser uma paramécia também, especial, tá? Mas se eu fosse apostar, eu iria numa Zoan mítica do corvo, por conta de quanto esse animal é representativo para o Japão. Então vamos lá, o Sem Nome mandou uma aqui bem interessante, bastante engajamento. Você acha que as Akumas no Mi vão ser explicadas, de fato? Porque tem frutas como a da Sugar, por exemplo, que não parecem ter uma lógica por trás. Parece que elas existem apenas por questões de roteiro. Acha que o Oda perdeu a linha ou tudo no fim terá uma explicação plausível? Então, eu fico confuso assim com você. Eu acho que o que confunde muito, muita galera, são as paramécias. A gente tem a belíssima teoria que eu gosto. Eu acho muito interessante que a alma das pessoas do Reino Antigo foi aprisionada nas Akumas no Mi. E talvez eles não fossem usuários de fruto, fossem poderes reais deles. Como se fossem deuses, né? A gente tem essa inversão de papéis da fruta do diabo. Só que eu acho que o diabo da fruta não é no sentido literal, e sim uma metáfora. A gente sabe que tem os deuses do mundo de One Piece, como por exemplo os dragões celestiais, que se acham realmente deuses, e foi meio que pervertido. Talvez o povo do século perdido tivesse esses poderes de fato. Só que a gente pode explicar, por exemplo, talvez as logias, talvez as zoans, perfeito? Mas as paramécias você não consegue achar uma explicação quando você tenta teorizar. Tem uma outra teoria também bem interessante, que o povo do século perdido era da lua que o Enel está, por exemplo, de algum daqueles planetas que vimos no globo de Ohara. E os recursos começaram a serem minados por eles próprios. O que que eles fizeram? Eles fizeram uma grande arca e vieram para a Terra. E para trazer tudo que eles tinham no planeta deles, eles transformaram em uma essência e colocaram nos frutos. Então eles colocaram a essência do fogo, da luz, da escuridão, do terremoto, tudo. Tudo que tinha no planeta deles, inclusive os animais que seriam as Zoans. Mas e as paramécias? Novamente as paramécias. São frutos que realmente caem em um ponto onde você não consegue explicar. Você falou da Sugar, é só um exemplo. Tem tantas outras frutas. A do Lau. A do Lau é um fruto também que você não consegue entender. Como é que isso poderia ser explicado? Perfeito? Então, sim, vai ter uma explicação. O Oda já disse que o Vega, ele disse no SBS isso. Que o mistério por trás das Akumas no Mi será revelado na Grand Line
por um homem que com certeza é o Dr. Vegapunk. Ele já disse isto, que tem uma explicação lógica para as frutas. E o que martela na cabeça dos fãs é: qual é a explicação possível? É a alma das pessoas, mas de onde sai um poder que transforma alguém em brinquedos ou transforma em fios? Complicado, né? Ou aumenta peso, tipo Tonton no Mi, Aquilo Aquilo no Mi. Muito curioso, muito curioso. Vai ter explicação sim, meus amigos. Vai, você tem alguma explicação, alguma teoria para explicar as paramécias? Porque Zoans e Logias é até certo ponto fácil, mas e as paramécias? Se você tiver, deixa aqui embaixo, quero saber o que você pensa. Vamos lá, o Kagus perguntou se o Kaioseki e a água do mar deveriam ter o mesmo efeito. Por que na água os usuários podem usar seus frutos e com algemas não podem? E acho que você está se referindo a uma grande confusão que nasce de usuários usarem o poder das frutas com a mão na água. Por exemplo, como o Aokiji colocando os dedos na água e fazendo seu Ice Age. Ou o Oven colocando também a mão na água e fervendo o mar. Ou mesmo San Juan Wolf, que caminha pela água. Como os poderes ficam ativos e com algemas, que são coisas tão pequenas, talvez um volume muito parecido do que você colocar a mão na água, eles não podem ativar seus poderes. Vamos lá. As algemas de Kaioseki têm uma densidade de quando são construídas. Elas podem ir de 1% a 100% imitando o mar. O mar é sempre 100% para enfraquecer os usuários. Vejam bem, enfraquecer, não anular. Kaioseki não anula, enfraquece o usuário ao ponto dele não conseguir usar seus poderes. Então algemas geralmente são 100% ou em uma escala próxima onde o usuário não consiga ativar seus poderes, ou mesmo o Haki, como o Luffy em Wano na prisão de Udon. Deve ser uma algema que não é pura, ele já disse lá que não é pura, mas que bem próxima do 100%, onde ele não consegue se concentrar, ainda sente fraqueza, não usa Haki e não ativa seus poderes. Beleza, esse ponto acho que vocês entenderam. Como diabos então o mar, que tem 100% de enfraquecer um usuário, permite que ele coloque a mão na água e use seus poderes? Isto, meu digníssimo Oda Sensei já respondeu no SBS. Os poderes de Akuma no Mi só são enfraquecidos totalmente quando um usuário está dentro da água e essa água cobre acima da metade do seu corpo. Perfeito? Então se ele estiver com água na cintura, ele ainda consegue ativar seus poderes. Licença poética, tá bom? Então é basicamente isso. Um usuário que cai na água realmente não vai conseguir nem nadar, vai enfraquecer, vai afundar. Mas se ele estiver com água até o joelho, ele consegue usar seus poderes normalmente. Ainda vai sentir o desconforto da água, mas não tão intensamente quanto as algemas de Kaioseki. Aí as algemas já entram em ser uma coisa artificial, perfeito? Temos a pirobloína, que é o mesmo elemento que mantém as ilhas do céu na nuvem, que transformaram nuvens em lugares onde você pode andar e manter um reino, que possivelmente estão ligadas à construção da Red Line. Então essa pirobloína é um elemento que existe no fundo do mar, e aí foi feita por artesãs, e eu falo bastante. Mas resumindo é isso, tá bom? Conseguiram entender? Na água, somente se cobrir da metade do corpo pra cima, não consegue utilizar poderes, segundo o próprio Oda. Algemas já intensifica isto, como se você estivesse embaixo da água. Esta é a explicação dada na série. Vou pegar do Insta aqui. O Denilson perguntou sobre os usuários de haki de armamento que podem transferir seu haki para alguma arma, por exemplo. Isto é um fato. Mas usuários de haki poderiam transferir haki de armamento para uma pessoa? Por exemplo, Zoro tocando na mão do Luffy poderia transferir seu haki pro Luffy e amplificar ele, fazer uma Genkidama de haki? O que sabemos da série é que não. Todo ser vivo nasce com sua aura, sua intimidação, sua força de vontade. Isto é uma coisa única de cada ser vivo. Quando você imbui um objeto não é um ser vivo. Perfeito? Então, pelo que sabemos, não é possível você transferir haki para uma outra pessoa. Não existe isso de você passar sua força de vontade para alguém. É justamente isso, força de vontade. Como é que você vai doar força de vontade para alguém? A pessoa tem que conquistar isto sozinho. Vamos lá, Fabrício SG disse o seguinte aqui. E se o Shanks for um vilão final? Sei que ninguém gostaria disso, mas e se ele impediu Kaido de ir para Marineford ajudar Barba Branca? E logo após a fera saber da morte de seu antigo companheiro, ele tenta se matar novamente.
A sua pergunta pode confundir um pouco as pessoas, né? Kaido ir para Marineford para ajudar a Barba Branca, não temos qualquer indício de que isto veio acontecer. Nem sabemos se o Kaido saiu de Wano. Pode ter sido Yamato que foi ao resgate do Ace, tá? Usando barcos do Kaido. E tá bem claro lá quando o Momonga vai ler as notícias de que Kaido está se movimentando, que eles não têm observadores o suficiente porque está todo mundo reunido em Marineford. Então é apenas uma suposição de que Kaido se encontrou com Shanks. Pode ter sido Yamato. Perfeito? Então não sabemos e eu não acho que o Kaido sairia para ajudar o Barba Branca. Não parece ser o tipo de personagem que mantém algum tipo de vínculo. Até porque se Big Mom indo para Wano ele disse que mataria Big Mom. E eles entraram em um combate que durou 12 horas. Eu acho que com Barba Branca é a mesma coisa. Talvez eles não se gostassem de fato. Se respeitassem. Mas não que necessariamente Kaido mobilizaria um exército para avançar. O Kaido ele também quer se tornar rei dos piratas. Né? Então ele quer os territórios do Barba Branca, assim como que é o da Big Mom e agora atualmente do Barba Negra. Agora, responder esse outro ponto de Shanks ser um vilão final, pode acontecer? Pode acontecer sim, pode. O encontro dele com o Gorosei é um tanto quanto estranho, as atitudes do Shanks são estranhas. O cara consegue ser suspeito até no cartaz de procurado dele. Você olha o cartaz e fala, ah Shanks, ah Shanks. Não sei, não tô botando muita fé em você. Pode ser um vilão? Pode. É, como você disse, muita gente talvez não gostaria disso. Porque todos esperamos o Shanks no próximo do fim da jornada do Luffy sendo bem receptivo com ele e contando verdades da jornada dele. Porque ele chorou ao se despedir do Roger. Né? Você vê, quando ele estava na tripulação do Roger, não teve qualquer tipo de indício ao contrário do que a gente conhece do Barba Negra. Eu acho que o Shanks pode vir a se tornar um antagonista. É diferente de ser um vilão, uma pessoa totalmente ruim. Talvez ele se torne um antagonista para a jornada do Luffy com uma forma de teste. Afinal, ele tem Griffon, a espada que leva o nome de um grifo e que sabemos que é um protetor de tesouro. Então, eu acho que o Shanks ele é um protetor para a jornada final. O Roger, quando ele iniciou a nova era da pirataria, ele não sabia quem chegaria em Laugh Tale. E temos os filtros, temos Crocus, temos Rayleigh, cada um posicionado estrategicamente em um ponto. Olha que curioso. Um no início da jornada, lá na montanha reversa. Um na outra parte da Red Line, quando você tem que cruzar obrigatoriamente para o novo mundo. E Shanks estando lá na última ilha. Em Road Star. Então são testes que você tem que passar. Não necessariamente que seria Luffy escolhido. Se mais piratas passaram por esses piratas aí. Como o Ray. Que teve que fazer o revestimento e tudo mais. Né? Então eu acho que acaba entrando nesse ponto de antagonista. Se você não for digno. Você não vai passar pelo Shanks. Vai perder o braço igual o Kid. Mais ou menos nessa linha. Tá? Antagonista seria interessante. Mas obviamente com o final ao qual Shanks termina numa bela festa com o Luffy. Espero que ele não morra. Vilão, não gosto dessa linha. Não consigo enxergar o Oda transformando o Shanks em um vilão. Até porque ele já disse que o Shanks é a representação dele próprio no mundo de One Piece. Tá bom? Vamos lá, o Yagon perguntou aqui. O que eu acho do filho do Kaido ser um chapéu de palha? E ele tem alguma Akuma no Mi? Ah, eu gostei de Yamato. Assim, a primeira impressão que eu tive. Um personagem que eu já gostei e que eu consigo ver tranquilamente dentro da tripulação do Chapéu de Palha, mas tem um pequeno contraponto e eu já vou chegar nisso de por que talvez não aconteça, ou talvez aconteça, talvez seja até um up para a tripulação, mas vamos lá. Talvez tenha sido tocado ali pelo Diário de Oden e se sinta sufocado com o país de Wano também, e queira repetir a jornada do seu grande ídolo. E qual o lugar melhor para fazer isso? Dentro do navio do Luffy, então viajaria. Quando eu fiz a composição dos próximos Chapéus de Palha, os próximos membros, eu coloquei as profissões que faltavam. E curiosamente eu coloquei nesse vídeo de profissões que faltavam um escrivão, alguém para contar as histórias. A gente não tem ninguém escrevendo um diário da jornada do Luffy. Olha que magnífico que seria Yamato escrevendo seu próprio diário. Uma repetição magnífica da jornada de Oden dentro do navio do Luffy. Uma profissão que falta, muito curioso. As outras profissões, só por curiosidade, que eu coloquei que faltavam, era o Mirante, que pode ser a nossa cenourinha, Carrot.
e um aprendiz, Komotama. Olha que magnífico, três mulheres entrando para a tripulação, seria muito legal. Vamos falar agora do Fruto, e esse entra no pequeno contraponto de Yamato. Eu acredito que não tenha um Fruto, tá? Porque conseguiu segurar o G3 do Luffy. Conseguiu segurar o G3 do Luffy sem uma transformação. E é o G3 de Haki. Luffy não estava usando força total, só estava com pressa. Perfeito, mas ainda é o G3. E fato curioso que o Oda, ele coloca pequenos detalhes e não são por acaso. Yamato treme as suas mãos quando está segurando o poder do Luffy. Diferente, por exemplo, do Shanks parando o Akainu, que a espadinha nem tremeu. Ele colocou a espada ali, parecia uma rocha. Tremeu, né? Dando indícios que o poder do Luffy, mesmo não sendo sério, assim como Yamato afirmou posteriormente, ainda é superior e muito interessante. Mas por segurar o G3 sem Fruto, eu não acredito que tenha uma Akuma no Mi. Mas isto não quer dizer nada, pode ser que tenha sim. Quem sabe a fruta do Momonosuke não seria aí pra Yamato, né? Olha só, acabou de vir na minha cabeça isso agora. O que isso interfere? Que talvez seja um personagem muito forte para a tripulação, né? Um personagem muito forte para a tripulação. Quando a gente fala em escalas de poderes, que eu falei para você que é muito difícil escalar poderes. Yamato entrando, um personagem forte desse entrando para o navio, teria espaço para Yamato nas lutas futuras? Que a gente tenta martelar aqui contra os 10 capitães titânicos do Barba Negra. Teria espaço. E os outros personagens? Ficariam em segundo plano? Seriam deixados de lado? Chopper vai morrer agora? Em um ano? Com segundos vazamentos? Então acho que esse é o único contraponto. Talvez Yamato seja forte demais para a tripulação. Tá? Mas não que isso interfira ou atrapalhe. Eu gosto. Eu vejo Yamato sim viajando com Luffy para a última ilha. Muito interessante esse personagem, eu gosto. O Fernando de la Rosa aqui perguntou que seria maravilhoso se aquela silhueta exótica do Kaido de centenas de capítulos atrás se revelasse como sendo a forma híbrida da Zoan dele. Eu falei, quando eu chegar a 1 milhão de inscritos eu vou tatuar, eu chamo ele de Kaido Capenga. Então pode anotar aí, quando eu chegar a 1 milhão de inscritos eu vou tatuar esse Kaido aí. Seria engraçado demais se for a forma híbrida dele, acho que ia quebrar a internet inteira o Kaido. Uma figura imponente sem a sua forma e um dragão e na forma híbrida aparecendo o Kaido Capenga. Seria fantástico. Vamos lá, a Julia Leão mandou uma pergunta aqui difícil, mas interessante. Vimos os golpes mais fortes de One Piece e todos eles deixaram marcas nos seus oponentes. Kaido arrasando Luffy com seu Haimeha aqui. Garp socando Marco. Interessante, a única ferida que vemos no Marco é do soco do Garp. Vemos o Akainu decepando metade da cabeça do Barba Branca. Shanks e sua cicatriz no rosto por conta de um golpe sorrateiro de Barba Negra. Mas e a Kainu? E aquele golpe que ele levou de Barba Branca? Aquilo deixou algum trauma nele? Alguma cicatriz? Por que a Kainu não mostra cicatrizes do golpe daquele que foi considerado um dos homens mais poderosos do mundo? Por que a Kainu não tem cicatrizes desse golpe do Barba Branca? Marineford. Vamos lá, Marineford. O conceito de Haki é um tanto quanto confuso, embrionário, não existe. E acaba gerando Deus Ex Machina. Perfeito? Acho que seria a explicação mais plausível aqui. Se eu fosse falar para você, certamente é porque a Kainu tem um Haki do armamento muito bom. Tá, para conseguir segurar o soco do Barba Branca. Só que é o soco do Barba Branca. É o soco com terremoto, concentrado, poderoso. Eu não consigo ver um Haki parando um golpe desse sem deixar danos. Então, Marineford, por mais que seja um dos meus arcos favoritos, muito bons, é um arco confuso. Se você pegar agora, voltar e reassistir Marineford ou reler, você vai falar, caramba, acho que o Oda cometeu certos erros aqui. Não à toa tivemos o time skip, que foi onde o Oda precisou corrigir algumas coisas. Como funcionava o Haki. O Haki surgiu por conta de uma necessidade, não necessariamente porque ele já tinha algo planejado.
Óbvio que temos o Haki do Rei, o Mantra sendo citado, o Zoro desviando de coisas lá contra o Das Bones. Luffy também usando uma previsão para desviar do Mihawk. Isto gerou confusão para os fãs e também para o Oda. Ele falou, não, pera, tem que sentar agora e acertar tudo isso. Eu falo bastante, né? Mas fugindo um pouco disso, eu acredito que não temos cicatrizes no Akainu por conta de roteiros. E o mesmo ponto que temos também o Barba Branca falando que ele já não era naquele ponto o homem mais forte do mundo. Tá bom? Basicamente é isso. A confusão de Marineford talvez não deva ser considerada nos tempos atuais quando tentamos escalar poderes e níveis de golpe. Marco, aquele dano que ele levou do Garp, aquilo foi uma bela referência, um easter egg que ele colocou pra frente, assim, poucas pessoas notaram, se fizeram presentes quanto a isso. Tá bom? Então, basicamente seria esse ponto aqui. Vamos colocar que o Akainu tinha um haki de armamento poderoso. Pronto. Explicação perfeita aí pra essa cena. Bom, o Elton Filho perguntou como eu comecei a assistir One Piece, em qual momento eu me apaixonei pela série. Olha, eu comecei a assistir One Piece em meados de 98 pra 99. Na época de fita cassete ainda. Foi nessa época que conheci One Piece, tá? Me apaixonar pela obra eu demorei, assim. Eu gostava, era uma série que eu gostava bastante. Mas o início dos anos 2000, pros fãs de One Piece, é um pouco complicado. Quem pegou a fase 2007, 2008, 2010, já pegou muita coisa interessante. Mas no início dos anos 2000, que veio o advento do DVD, como é que funcionava? Eram caros os DVDs. Eu cheguei a pagar, eu lembro que eu paguei R$15 em um DVD que tinha um episódio só de Cavaleiros do Zodíaco Saga de Hades. Vocês têm noção? 15 pau nos anos 2000, se você converter para os dias de hoje, sei lá, R$50, R$60 em um DVD com um episódio de 20 minutos. Naquela época era assim. Entendeu? E para assistir One Piece era muito difícil. Então eu tinha que esperar acumular episódios. Aí eu chegava lá e comprava tipo 30 DVDs. Eu devo ter até hoje aí uns 100, 150 DVDs numa caixa. Se eu comprava 30 DVDs, é obviamente que não era os 15 pau, era um pouquinho mais barato, R$10, vamos colocar assim. Era grana pra caramba. E aí eu fazia aquela jornada pra me assistir. Então era uma coisa descompromissada, porque realmente não tinha como você se apaixonar e revisitar a obra. A grande paixão pra mim veio quando eu comecei a fazer os vídeos, porque eu comecei a me aventurar mais pelo mangá. Eu sempre acompanhei pelo anime, tá bom? Grande parte das obras dos anos 2000 eu não tinha acesso a scans e tudo mais. Era muito difícil, galera. Tinha que ser fã mesmo, tinha que gostar mesmo, entendeu? Mas eu acho que me apaixonei desde o primeiro momento, desde quando eu peguei a fita cassete e assisti os primeiros episódios. Senão eu não teria gastado tanto dinheiro em DVDs e continuar assistindo a série, tá bom? Bom, acho que é isso. Bastante pergunta respondida. Manda suas perguntas na comunidade ou vai lá no Insta, bate um papo comigo lá. Facinho, manda um direct, eu respondo vocês quando der. E entrem nas lives também pra gente se divertir, bater um papo, trocar uma ideia. Eu vou fazer aqui no YouTube também, não se preocupem. Não dá pra não fazer muitas no YouTube porque, infelizmente, YouTube e lives não combinam muito. Eles acabam matando depois o alcance dos outros vídeos, pelo menos da semana. Mas ainda faria mais alguns aqui. Fora isso, de segunda a sexta, estou fazendo live e espero vocês lá pra gente trocar uma ideia, jogar, dar risada, porque lá é risada total. Galera, muito obrigado por mandarem essas perguntas, mesmo se a sua não apareceu, não fique triste, uma hora ela aparece aqui. Meus amigos, até os próximos vídeos, valeu por assistirem, fui!